Ora, muito boa tarde a todos. Vamos começar com este painel sobre o papel das simulações e dos simuladores na aprendizagem. Todos nós, nas nossas aulas, já tivemos esta experiência de usar as simulações, porque às vezes ajudam os nossos alunos, mas mais do que temos aqui muita gente que nos vai falar sobre o papel das simulações, na aprendizagem dos nossos alunos. E para isso temos a doutora Júlia de Oliveira Ferreira, que é representante da Casa das Ciências, foi, aliás, representante da Casa das Ciências no ano 2010-2011 até ao ano 2013, certo? E neste momento é professora na Escola Secundária da Maia. A seguir temos o Dr. Paulo Simeão, que é professor auxiliar do Departamento de Física e Astronomia do Porto e, como vocês já conhecem, tem já vários trabalhos dedicados nesta área das simulações, entre outros trabalhos. O Dr. Marcelo José Rodrigues é professor do Agrupamento de Escolas António Sérgio de Vila Nova de Gaia. O professor Eduardo Cunha, que é membro do grupo de formadores TO Cubo e também subdiretor do Agrupamento de Escolas de Barcelos. Para comentar este painel, temos o Dr. Jorge Marques Gonçalves, que é professor auxiliar do Departamento de Química e Bioquímica, certo? Pronto, vamos então dar a palavra à professora Júlia. Muito boa Boa tarde, obrigada. Tal como a colega referiu, eu sou professora do ensino básico e secundário da Maia, tenho os anitos de ensino. O responsável por eu estar aqui é o engenheiro Sousa Pinto, portanto, depois das breves palavras que eu vou dizer, é melhor ajustar em contas mesmo é com o senhor engenheiro Silva Pinto. Bom. Eu, há uns anitos atrás, fiz uns simuladores, submeti à Casa das Ciências, daí o convite. Não vou poder mostrá-los, não os conseguimos instalar, mas se procurarem na Casa das Ciências, por simulação, encontram lá uma série de programas e lá estará, se quiserem experimentar e ver. Já aqui foi falado de manhã na dedução, vamos falar mais na indução, experiências, simulações, testar hipóteses, generalizações. Eu acredito, de facto, que o aluno, ao fazer experiências, ao manipular os dados, eu até acho que ele acaba por perceber melhor o problema, porque nós sabemos que quando é dado um enunciado de um problema ao aluno, há dificuldade em interpretá-lo. Não só ao aluno, eu também tenho dificuldade em interpretá-lo, muitas vezes. Portanto, quando a gente começa a manipular as coisas, os dados, a fazer experiências, interioriza melhor o problema, consegue pôr questões. Bom, portanto, fazendo alterações num determinado modelo que traduz o problema, muitas vezes, até ao nível de parâmetros, etc., podemos ver os efeitos destas alterações nos comportamentos do sistema e tirar logo algumas conclusões.
Também, de manhã foi falado por um senhor professor de física que, de facto, as simulações interativas são limitativas e são porque cria-se um modelo matemático e perde-se informação do problema. Perde-se sempre informação do problema, cria-se o melhor modelo, não é? Aliás, se o modelo é bom, se o modelo não é bom, o problema nunca mais se consegue resolver, nem tirar ilações daí. Mas, de facto, as experiências deterministas, e eu aqui já me estou a meter num campo que não é meu, mas depois o colega dirá, nas experiências deterministas, nós também temos condições ideais, não é? Portanto, é sempre desprezado este fenómeno ou aquele. Portanto, o perfeito não há. Eu acho que a simulação interativa que possibilita que situações bem próximas da realidade sejam vivenciadas pelos alunos, bem próximas. É claro que é uma limitação, mas permite que, portanto, uma primeira abordagem do problema, permite fazer uma primeira abordagem do problema. E depois daí tira-se generalizações, demonstra-se, se preciso for. Mas esta primeira parte eu acho que é importante. O fenómeno simulado pode proporcionar a integração de modalidades sensoriais, audiovisuais, textuais, orais, telemáticas e musicais. Isto aqui para mim é muito importante. Esta frase não é minha, fui copiá-la, claro, está ali toda muito bem feita, mas eu acho que nós temos uma turma à frente, muitas vezes com 30 alunos, e uns alunos veem melhor as coisas, têm mais capacidade visual, outros mais capacidade textual, etc. Portanto, uma maneira de chegar a todos os alunos é explorar todas essas capacidades. Eu estou-me a lembrar, isto não tem a ver com simulação, mas estou-me a lembrar quando lá na escola foram uns colegas da Universidade de Aveiro, do Círculo Matemático, fizeram umas brincadeiras muito engraçadas para os miúdos, e lembro-me de uma minha aluna que tinha uma capacidade visual extraordinária. Ela, na sala de aula, eu perguntei: então, gostaram e tal? Até a generalidade disse: um bocadinho chato, professora. Gostei mais daquela atividade em que os chamaram, eles gostam de participar, mas uma delas, eu gostei muito, professora, e ela conseguiu reproduzir a maioria dos truques que lá foram feitos. Portanto, e eu pensei: quando tu visualizas qualquer coisa, fica-te, tu entendes. Pronto, e acho que a simulação é mais uma estratégia. Nós temos que ter, digo eu, temos que ter estratégias diferentes, metodologias diferentes para conseguir chegar a todos os alunos. E todos eles são diferentes, não é? Portanto, quanto mais variedade, melhor. Agora, não defendo que uma aula tem que ser sempre com simulação. Tem é que haver muitas metodologias, uma combinação delas todas. Portanto, a simulação interativa permite simular ambientes relativamente complexos, considerando variáveis que interferem umas com as outras. Pode-se atuar em tempo real sobre as variáveis do modelo e observar imediatamente as transformações resultantes.
O aluno testa as suas hipóteses sobre os problemas que surgem no ambiente simulado, manipulando variáveis e verificando como o comportamento do modelo se altera. Portanto, toda esta experimentação eu acho que é importante. Cuidados a observar. A primeira coisa é que, de facto, o modelo tem que ser muito bem escolhido e tem que ser o mais parecido possível com a realidade, não é? Isso é... E mais, as simulações interativas devem ser contextualizadas de forma que o aluno associe o jogo à realidade que pretende vivenciar e explorar. Ou seja, só o jogo por jogo também se pode aprender, só com o jogo pelo jogo, mas nós queremos atingir certos objetivos, então temos que ter cuidado na contextualização. Há que ter consciência das limitações do método, pois isto é que era o que dizia o seu professor de Física da manhã, que de facto não existe uma perfeita representação da realidade. Mas isso também, as experiências determinísticas são feitas sempre em condições ideais, digo eu. Possíveis benefícios. Estimula a criatividade. Nós sabemos que é muito difícil motivar os alunos e é preciso que eles vivenciem as coisas, que façam experiências. E isso leva-os a por exemplo, o estar a simular um problema. O comportamento deles adapta-se às várias, aos vários ecrãs, por exemplo, que vão aparecendo. Obtenção sistemática de um conjunto de informações, que também têm. Desenvolvimento de novas habilidades por meio de repetidas análises e tomadas de decisões. Intercâmbios de experiências entre alunos. Eu acho que nisto também é fundamental o trabalho de grupo, para um dizer, experimenta isto, olha, e se fosse assim? E o professor pode dar também um acompanhamento mais personalizado. É o que se passa em trabalho de grupo, não tem que ser trabalho de grupo com a simulação, mas poderá ser. Metodologias na sala de aula. Pois é assim, eu não sei se a simulação é o melhor possível, chega a todos os alunos. É claro que é mais uma metodologia. Eu entendo-me com ela e eu acho que o mais importante é nós ensinarmos e revermos na maneira como ensinamos. Não, se calhar aquela metodologia é muito boa para o meu colega, mas para mim não é. Eu defendo que experiências que sejam planeadas de modo a favorecer a autonomia crescente e a curiosidade intelectual dos alunos são essenciais para o desenvolvimento da sua capacidade de autoaprendizagem e para a interiorização de conceitos. Em termos de curiosidade, se os colegas quiserem procurar no portal da Casa das Ciências, eu procurei pela palavra simulação e obtive 471 recursos. 346 em Física, 109 em Química, 26 em Geologia, 20 em Matemática e 5 em Biologia e a Introdução às Ciências. Isto em 2.329 recursos. Acho que não me enganei, de ontem. Só para acabar, quando eu tive conhecimento da Casa das Ciências, pensei espero que outros colegas tenham aproveitado como eu.
Portanto, o ir à Casa das Ciências descarregar um recurso para utilizar nas minhas aulas, ver se está de acordo com o que eu quero fazer, etc. Eu achei muito engraçado e ajudou-me nas aulas. E é só o que eu tenho a dizer. Obrigada. Vamos então agora passar a palavra ao Dr. Paulo Simeão e no final fazemos as questões todas que desejarem, está bem? Então, boa tarde a todos. Em primeiro lugar, queria agradecer à organização por me ter convidado a fazer parte deste painel. Como muitos de vocês devem saber, eu estou muito ligado às simulações. As simulações, portanto, a criação e a exploração de simulações são uma das componentes de investigação do grupo do qual eu sou coordenador. E nós fazemos, ou trabalhamos em simulações para o ensino básico e secundário, e agora temos algumas coisas também, algumas simulações para o ensino superior. Mas não é dessas que eu vou falar. Eu vou fazer uma abordagem um pouquinho diferente daquela abordagem feita pela colega. Vou começar com uma parte histórica. Se eu conseguir arrancar com isto. Ah! Ok. O que aparece aqui no ecrã não é o que aparece para vocês, portanto eu vou ter que olhar para lá. E a ideia é como é que chegaram os computadores à sala de aula. Bem, inicialmente as simulações eram só para investigação. A ideia das simulações começou na época dos anos 80, foi quando apareceram os primeiros computadores portáteis, os computadores PC. Os Macintosh surgiram em 85, portanto foi na época de 80 que se começou a fazer simulações. Inicialmente era só mesmo para investigação, mas depois rapidamente se percebeu que havia mais aspectos ligados às simulações e que eram úteis para o utilizador. Primeiramente a motivação, as competências, motores cognitivos. Todos nós sabemos que os miúdos hoje pertencem mais à geração da informática e eles tem um desenvolvimento motor muito grande. Eu não consigo jogar jogos de computador com os meus filhos porque eu não tenho a motricidade que eles têm agora, e isso tem a ver com a utilização dos jogos. Enfim, tem uma série de aspectos que estão associados à utilização de simulações e dos computadores, e, finalmente, aparece a prática letiva. E a prática letiva foi a última componente a aparecer em termos de utilização dos simuladores. E porquê? Porque há uma resistência grande por parte da comunidade, por parte dos professores e por parte dos pais em aceitar que a informática, na forma de simulações, de jogos, de computadores, entre na sala de aula. Hoje os telemóveis ainda são proibidos na sala de aula. Os tablets já são admitidos. Portanto, ainda não há uma consciência por parte da sociedade da utilidade dos computadores e das simulações, em particular, em termos educativos. E é isso que eu vos vou aqui falar um pouco. Ok. O primeiro ensaio de utilização dos computadores, das simulações em sala de aula, ou em contexto de sala de aula, ou associado à sala de aula, surgiu no final dos anos 90, precisamente em 1999, quando um conjunto de investigadores, os três primeiros, Gregor Novak, Evelyn Patterson e Andrew Gavrin,
decidiram fazer uma coisa que era, nós vamos dar aulas com base naquilo que os alunos, ou melhor, vamos estruturar as aulas com base naquilo que os alunos sabem. E para isso eu tenho que ter um feedback. Tenho que ter um feedback umas horas ou um dia anterior à aula que se vai realizar. E chamaram a isso Just-in-Time Teaching, que nós traduzimos pelo nome de Ensino sobre Medida. Isso funcionou, isso não foi em 99, isso foi um bocadinho antes. E em 99, a este grupo de investigadores juntou-se um outro. Wolfgang Christian, do Davidson College. E o Wolfgang Christian, o que é que trouxe? Trouxe uma classe nova de simulações. Uma classe para a qual os professores, em particular os professores, não estavam habituados, que são as simulações, as aplicações em que o estudante tem que intervir. Ou seja, até 1999 havia, sobretudo, ou basicamente, dois tipos de simulações: as ilustrações e as demonstrações. Sem dúvida importantes, mas em que a atitude do aluno é muito passiva. É mais o professor a executar, a mostrar a simulação, e menos o aluno a participar na construção de conhecimento. O que Wolfgang Christian trouxe foi uma classe de simulações em que o aluno tem que as utilizar e retirar dados das simulações. Retirar, tratar e depois refletir sobre elas. Ele deu um nome a essas simulações, foram em física. Portanto, é uma conjunção de physics com applets e ele chamou-lhe Fizzlets. As Fizzlets foram as primeiras classes de simulações verdadeiramente interativas. Interativas no sentido em que o aluno participa na simulação, tem que recolher dados da simulação como se fizesse uma atividade experimental virtual. Bem, eu não vou entrar muito na questão das atividades virtuais, experimentais virtuais, porque depois o meu colega Marcelo Rodrigues vai focar um pouquinho mais nesse campo. Portanto, é a partir deste momento e do aparecimento das Fizzlets, que vieram de facto da física, e se calhar não é à toa que nos dados que a colega mostrou há bocadinho, a física, na Casa das Ciências, a física dá uma abada a todas as outras áreas, porque temos 346 simulações em física contra 69 de química e o resto todo. Eu não estou a dizer que a física é melhor, simplesmente há muita gente em física a trabalhar em simulações, é mais por isso. Mas, de facto, começou precisamente com a física. Bom, o problema das simulações e a questão das simulações não é a simulação em si. É muito mais importante é o que é que eu faço com a simulação. E aqui é que está o truque. Não é trivial nem óbvio. Quem participou ontem na workshop que eu e o Marcelo demos sobre simulações deve ter percebido que não é só chegar à sala de aula, pegar uma simulação, correr e pronto, já está. Não, a simulação é uma ferramenta. A maneira como nós utilizamos essa ferramenta é que é crucial para promover a aprendizagem dos alunos. E isso, de facto, é necessário duas coisas, então. É necessário ter o software necessário para que ela corra, para que a simulação corra da maneira como nós pretendemos, e também a pedagogia adequada para a aprendizagem dos estudantes. Este é um assunto que depois no debate nós poderemos, se vocês quiserem, podemos debater um pouquinho mais, podemos conversar um pouquinho mais. Porquê usar simulações e qual a sua eficiência? Bem, há vários aspectos que são potenciados com o uso de uma simulação. Em particular, a classe das simulações interativas. Portanto, aquelas simulações que obrigam o aluno a intervir e a atuar criticamente perante a simulação. E elas estão do domínio afetivo e são também do domínio cognitivo. Depois, se quiserem, podemos calculizar um pouquinho mais cada uma delas. Isto não significa que as simulações resolvem todos os nossos problemas e que substituem as atividades práticas reais ou as atividades experimentais reais. Não, não substituem. Elas complementam-nas. E é no sentido da complementaridade que nós, professores, devemos encarar uma simulação. O que é que elas têm em particular de interessante? É que elas promovem aquilo que se define por ensino interativo. O ensino interativo tem uma definição. Poucas pessoas sabem disso, mas a definição vem de 98, de Richard Hake.
São todo tipo de trabalhos ou atividades que envolvem o ensino, que envolvem a utilização do raciocínio e da prática. Raciocínio sempre, prática quando possível. Portanto, todo tipo de atividades que envolvem estas componentes por parte dos alunos, tenho tempo? 6 minutos. Que envolvem estas atividades por parte dos alunos são chamadas interativas. E as simulações são uma das ferramentas interativas que os professores têm à sua disponibilidade. Bom, onde é que nós podemos encontrar as simulações? Em muitos locais. Vocês, enfim, devem já ter procurado na internet, todos aqueles que utilizaram simulações devem ter procurado na internet e encontrado vários locais onde elas estão disponíveis. Eu trago aqui 2 locais onde vocês podem encontrar simulações interativas, essas são mais difíceis de encontrar, simulações interativas em que o aluno tem que ir à simulação, retirar dados e depois tratá-los, portanto, verdadeiros problemas que são desafios ao aluno, desafios no sentido em que o aluno tem que aplicar os seus conhecimentos em contextos diferentes, o contexto da simulação, e que pode repeti-las quando quiserem, onde quiserem, e em grupo, trabalhar em grupo, e além disso em português, que é outra das características que nem sempre se encontra. Então o primeiro site é este que está aqui, até de um projeto chamado Física em Fizlets. Eu não sou indiferente a este projeto, porque eu faço parte dele, e foi feito em coautoria com o colega Wolfram Christian, que foi quem desenvolveu as Fizlets. Então, trata-se de um conjunto, ou seja, aqui neste site, que é de acesso gratuito, pertence ao open source, pode encontrar cerca de 703, cerca não, são mesmo 703 animações em português, com exploração, com sugestões de exploração que estão num livro chamado Física em Fizlets. Este é um dos sites. Nós ontem na workshop estivemos a trabalhar com estas simulações, em particular usámos uma que era dos circuitos elétricos. Eu foco esta porque é sintomática de uma situação didática em que não é habitual, que está exatamente ao contrário do que nós costumamos fazer, ou que os professores costumam fazer nas salas de aula. Normalmente, quando tratamos circuitos elétricos e de associações de lâmpadas ou de resistências, nós pedimos para os alunos montarem um circuito e depois verem o resultado da montagem do circuito. Esta simulação é ao contrário. Esta simulação dá o que acontece, mostra-nos o que acontece às lâmpadas e o que o aluno tem que fazer é discutir como é que foi feita a montagem. Ok, portanto, este é um dos sites. O outro site é um projeto internacional chamado Open Source Physics, que inclui não só as Fizlets, mas também outro tipo de ferramentas, que inclui também artigos científicos, mas dedicados à componente do ensino interativo, e vídeos. Um projeto de vídeo que é acompanhado de um software chamado Tracker. Provavelmente muitos de vocês já utilizaram. Portanto, o Tracker é open source e pertence exatamente a este projeto da Open Source Physics. A Open Source Physics está em inglês, mas muitas das aplicações, muitas das ferramentas, estão em bilingue. Ou seja, estão em português e outra língua qualquer, nomeadamente o português. Claro que muitas delas não estão em português PT, estão em português BR, mas a gente percebe, não é? Foi facilidade. Ok, como conclusão, este é um dos exemplos de uma aplicação bilingue, muito interessante, em que nós temos aqui as fases da Lua. E porquê é que ela é interessante? Porque na mesma simulação, deve estar mesmo quase, não é? Na mesma simulação, nós temos, ela é tratada segundo 2 prismas, que são bem difíceis para os alunos, que é o problema do referencial. O referencial inercial, este, e o referencial local, que é este, visto que é o referencial da Terra. E nós sabemos que os alunos têm dificuldade em perceber as fases da Lua, porque nós, nos manuais, muitas vezes aparece o referencial inercial e nós da Terra vemos o referencial local. E há aqui um problema de referenciais. Okay? E se fôssemos para o Polo Sul, então aqui era porque as imagens são exatamente invertidas. E, portanto, esta é uma das animações que está no Open Source Physics, que é bilingue, que é interessante para se poder trabalhar com os alunos e eles refletirem sobre este assunto. Portanto, muito rapidamente e em conclusão,
As estimulações são úteis no processo de ensino e aprendizagem. No ensino, porque promovem uma alteração da maneira como nós damos as aulas. Ou seja, o enfoque não está nos pinotes que o professor faz para poder motivar os alunos e cativá-los, e o aluno passivamente escreve aquilo que o professor faz no quadro, ou as representações que ele faz no quadro, mas obriga o aluno a trabalhar e o professor está lá para depois discutir. Este é o paradigma. Quando nós falamos em flipped classroom, que no fundo é isto, exemplificado por estas duas imagens, ou a passagem desta para esta, flipped classroom não é rodar a sala de aula. É mudar o enfoque para quem é que, de facto, vai construir conhecimento. Não é o professor que passa passivamente ao aluno, é o aluno que o trabalha e constrói ativamente com a ajuda do professor. E, por outro lado, estimulações na aprendizagem é passar o aluno a trabalhar em grupo. Façam trabalhos de grupo, promovam o trabalho em grupo. O trabalho grupal é muito importante, o trabalho colaborativo, porque no trabalho colaborativo dá-se uma coisa fantástica, que é a instrução entre pares, ou peer instruction, como é muito conhecido internacionalmente. E, portanto, o trabalho colaborativo deve ser fortemente incentivado, e esse trabalho com as simulações é também muito potenciado. E, por outro lado, nós fazemos uso com as simulações, fazemos uso daquilo que é muito natural para os alunos, que são as tecnologias. Okay? Os alunos podem estar separados fisicamente, em suas casas, e trabalhar em grupo, porque eles usam Skype, eles usam WhatsApp, eles usam toda uma tecnologia de comunicação entre eles que lhes permite trabalhar em grupo. E nós temos que tirar partido disso. A escola tem que mudar. Não quer dizer mudar de hoje para amanhã, mas nós temos que fazer um esforço para nos adequarmos à sociedade que está aí. Não são os alunos que têm que adequar às nossas regras de como achamos que devem ser dadas as aulas. As nossas aulas têm que se adaptar à sociedade e aos alunos que temos agora. Então vamos fazer uso daquilo que eles, de facto, sabem dominar. Obrigado. Muito obrigada, Dr. Paulo. Agora vai falar o professor Marcelo Rodrigues. Boa tarde. Quero agradecer à Casa das Ciências por ter feito o convite, que agradeço imenso. Vamos lá ver se isso corre bem, porque eu não tenho muito jeito para fazer apresentações, tenho mais jeito para estar a gritar em frente aos alunos nas salas de aula. Portanto, mas como eu trabalho com simulações, juntamente com o professor Paulo Simeão, vou tentar fazer aqui uma apresentação sobre, com o tema, as simulações computacionais na sala de aula. Antes de avançar propriamente para as simulações computacionais, eu queria rever convosco alguns conceitos básicos. E o primeiro conceito básico é este: o que é uma simulação? Okay? Ora, uma simulação é uma imitação, uma replicação virtual da realidade ou de um aspecto da realidade. Portanto, trata-se de um conceito que é transversal a todas as áreas da atividade humana. Okay? Artes, letras, economia e, principalmente, a ciência. Portanto, quando nós vamos a um teatro, nós vemos lá uma simulação. As pessoas imitam uma época, imitam costumes, ideias, pensamentos. Não é? Até o futebol tem simulação. Não é? Todos nós estamos fartos de ver os jogadores a simularem faltas. Não é? E vai ficar para a história este Euro,
não é? A simulação daquele francês que simula que vai à bola, mas de facto vai ao joelho do Ronaldo. Ora bem, portanto, em ciência, como é que, porque que o que é que a simulação, o que é que imitar tem a ver com a ciência? A ciência, o que é a ciência? É uma atividade humana que visa o quê? Tentar perceber a realidade que nos rodeia. E isso implica descrever a realidade. E aqui entra a imitação. Portanto, nós, para quanto melhor for a imitação que a ciência produz da realidade, mais poderosa ela é. Portanto, ora bem, mas por trás da simulação há sempre um modelo. Portanto, um suporte para nós podermos fazer essa imitação. Portanto, e nós chamamos de modelos. O que é um modelo? O modelo é uma representação de um objeto, de qualquer coisa, portanto, uma representação de uma forma que não é a própria entidade, obviamente, não é? Não estávamos a falar da própria realidade. Portanto, e é aqui que entra a ciência, porque a ciência, para tentar imitar a realidade, não é, precisa de modelos. Ora bem, quais são os tipos de simulações que existem? Não é só a simulação computacional que nós estamos habituados a usar. Okay? A classificação das simulações normalmente estão associadas à classificação dos modelos. Porque subjacente a uma imitação temos de ter um suporte, temos de ter um modelo. Portanto, e há vários tipos de modelos. Temos a simulação física, que utiliza modelos físicos, normalmente são réplicas reduzidas. É? Toda a gente sabe que em aerodinâmica, na aeronáutica, por exemplo, usam-se modelos reduzidos que tentam simular o comportamento de modelos de aviões, por exemplo, em túneis de vento. É? Portanto, talvez a forma de simulação mais antiga que existe. Eu não estou a ver quando o homem criou a primeira canoa, não é? Poder andar no rio ou num lago, que tenha cortado uma árvore e feito logo a canoa e colocado na água. Portanto, algum habilidoso deve ter feito um modelo com um pequeno pedaço de madeira, um brinquedo, não é? E a partir daí, dessas experiências feitas com esse pequeno modelo, não é? Alguém pode ter tido o pensamento grandioso de vamos fazer isto com uma árvore, com um tronco enorme, e ver o que é que acontece. Portanto, a simulação faz parte da humanidade. Depois temos também modelos analógicos. São modelos abstratos. Porquê? Porque não, é possível descrever certos fenómenos usando fenómenos completamente diferentes. Eu dou aqui o exemplo de podemos estudar um amortecedor que envolve força, atrito, velocidade no pistão. Podemos fazer esse estudo usando um modelo muito simples, que é um modelo elétrico, em que a tensão simula a força, a resistência simula o atrito, a resistência elétrica, e a intensidade da corrente elétrica pode simular a velocidade. Portanto, é muito mais barato, muito mais prático e posso produzir os mesmos resultados. Depois temos as simulações matemáticas. Portanto, a matemática em si, de manhã foi discutido muito a matemática, uma ciência exata, uma ciência experimental. Para mim, a matemática é uma linguagem extremamente poderosa. Porque a matemática nasce da filosofia, como todas as outras. A física é a filosofia natural. Portanto, o physis. Portanto, a matemática é por si só uma linguagem que modela o mundo. Pode ter também uma parte experimental, não é? Porque ela nasce, nós contamos pedrinhas, não é? Associamos duas pedrinhas e contamos, dá quatro. Associamos dois gatos, mais dois gatos, também dá quatro gatos. Portanto, há uma parte experimental, mas depois há todo o modelo. A matemática em si, para mim, ela própria é um modelo da realidade. Portanto, quando falamos em modelos, normalmente vem-nos logo
os modelos matemáticos, equações, fórmulas. E, finalmente, surge depois a simulação computacional, que engloba modelos multimédia, som, imagem, com os modelos matemáticos, os antigos modelos matemáticos. Tudo isto ligado através da programação. Essa poderosa ferramenta que nós temos, que pode fundir tudo e criar modelos altamente complexos. Hoje em dia já se conseguem fazer simulações computacionais que substituem as réplicas de aviões portanto, nos túneis de vento. Ora bem, mas permitam aqui que também faça uma classificação das simulações com base na finalidade. Nós temos, as simulações podem ser classificadas como investigativas, que é aqui que nasce o conceito de simulação em ciência, portanto, elas são extremamente importantes para a investigação operacional. Como vocês viram, criar um pequeno barquinho, pequeno, estudar, ver como é que ele se comporta, quais são os fatores físicos que estão envolvidos nesse sistema. Depois, surge a simulação, as simulações aplicativas, são aquelas que são usadas no nosso dia-a-dia, a gente vai fazer o IRS e tem logo um simulador que nos diz quanto é que vamos receber. Há aqueles brinquedos de simuladoras que nós entramos e parece que estamos dentro de um avião. Portanto, é aqui que eu enquadro, por exemplo, um dos temas é os simuladores e a simulação no ensino. É aqui que eu encaixo os simuladores. Para mim, um simulador é um dispositivo que engloba, agrega diversos modelos de todo o tipo, okay, para simular algo mais complexo. Okay? Então, depois temos as simulações pedagógicas. Elas surgem, então, o professor já esteve a explicar, nos anos 80, com a comercialização do computador, o computador começou a pertencer às massas e não só às elites, começou-se então a pensar em usar isto no ensino. E as simulações são muito úteis no ensino. Então nós podemos pensar que usamos simulações computacionais pedagógicas, que há aquelas que não são pedagógicas, são estritamente voltadas ou para o serviço das sociedades ou para a investigação. Como é que devem ser essas simulações? Por alto, para não, porque podemos falar aqui horas sobre isto. Têm que ser apropriadas ao conteúdo lecionado. Portanto, quem faz uma simulação pensando no ensino tem que fazer uma simulação que esteja associada àquilo que quer ensinar. Têm que ser interativas. Okay? Não basta só colocar a simulação, estão a ver? A pedra cai, estão a ver? Portanto, isto só não chega. É preciso fazer com que o aluno interaja com a simulação e que esteja subjacente, claro, da parte do professor, uma estratégia para levar o aluno a tentar tornar aquela aprendizagem significativa. Depois, elas têm que ser fáceis de usar, quer pelo professor, quer pelos alunos. E têm que ser adaptáveis às metodologias de ensino. Cada professor pode ter a sua própria metodologia. Portanto, tem que olhar para a simulação e ver, eu quero usar desta maneira, ou vou usar desta outra. Quais são as vantagens da simulação computacional? Pedagógicas. Focalizando de forma interativa os conceitos ensinados, ou seja, é possível levar os alunos a descobrir determinados conceitos. Nós temos uma pedra que cai, está a cair, eles podem registar o tempo, mas se eu carregar um botãozinho e tirar o ar, eles podem verificar que o tempo deixa de ser o mesmo, o tempo de queda. Portanto, há situações que podem ser criadas na simulação que canalizam a atenção do aluno para determinados conceitos. Minimizam a logística da sala de aula, não é? Porque basta um computador,
para poder utilizar as simulações. Complementam experiências reais executadas em laboratórios, quer a nível conceptual, e vocês depois vão ver se eu consegui chegar lá, quer a nível mesmo de experiências. Não substituem as experiências, obviamente, mas podem dar uma grande ajuda. E permitem diversificar estratégias de implementação. As desvantagens que existem, e chamo a atenção para essas desvantagens, que é preciso estar atento, podem produzir novas concepções alternativas, como em tudo, não é? Podem surgir concepções alternativas. Por exemplo, principalmente quando usamos modelos abstratos em que não existe referência física. Como quando falamos em átomos, nunca ninguém viu um átomo. Hoje em dia consegue-se visualizar bolinhas, mas nunca ninguém viu um átomo. E quando nós usamos simulações em que tem lá os prótons ligados, os eletrões a andar à volta, corremos o risco de criar... O objetivo de uma simulação também é ajudar a criar modelos mentais nos alunos. Mas temos de ter em atenção que às vezes podemos produzir modelos que são errados. Portanto, podem contribuir para um afastamento da realidade. Isto acontece com todas as tecnologias. Hoje sabemos que os miúdos, alguns até ficam completamente alienados com o uso destas tecnologias, não é? Só querem o Facebook, não querem mais nada, estar na internet. Necessitam de computadores. Acaba por ser também uma desvantagem o uso de computadores, principalmente quando estamos em escolas em que o acesso às novas tecnologias é complicado. Ora bem, o professor Paulo Simeão falou já sobre isto, portanto, que as simulações não são nenhuma brincadeira, são ferramentas sérias e úteis para serem usadas na sala de aula. Não é bonequinhos que se colocam para tentar animar os alunos. Portanto, quando se usa uma simulação, tem que se ter por trás um estudo muito aprofundado de estratégias e metodologias para se conseguir alguma coisa, para tentar conseguir alguma coisa. Portanto, e elas são ideais, precisamente para o que o professor falou, no ensino interativo. Ora, rapidamente, como é que nós podemos usar as simulações no ensino? Através de ilustrações, explorações, que engloba também as demonstrações, que o professor há bocado falou. As ilustrações é, meramente, mostramos, os alunos veem o que é que acontece. Nas explorações, há guiões que os alunos seguem para tirar o máximo partido da utilização da simulação. Depois temos os problemas. A simulação pode ser usada como um problema, aberto ou fechado, em que o aluno tenta resolver. E dentro dos problemas, há essa parte que é a atividade experimental, que é um pouco aquilo que está a ser desenvolvido na Faculdade de Ciências, que é produzir simulações que, de facto, aproximem o máximo possível de uma atividade experimental. Com teoria de erros e tudo mais. Eu só vou mostrar aqui esta... Oh, diabo, isto não é igual... Como é que eu faço para ligar o link? Ou se não, eu posso mesmo abrir a caixa. Eu abro. Mas vai ter que arrastar para outra cara. Está expandido. Eu vou mostrar aqui a versão professor da atividade experimental virtual do plano inclinado. Vou só fechar isto, ver se aparece. Não. Como é que eu fecho isto? Assim, a ver se aparece. Onde é que está aberta a simulação? Esta simulação, eu queria colocar aqui uma simulação para visualizar. É possível? Sim. Portanto, eu já abri, está aqui. Agora tenho que arrastar a janela. Assim? Já está aberto. Esta é a versão professor. Foi concebida para quê? Para o professor ter na sua posse toda a informação necessária para este fenómeno. Isto é um modelo físico-matemático. De um plano inclinado, em que nós podemos fazer... agora tem que... Eu carrego aqui em iniciar e vejo o que é que acontece. Nesse caso, está a deslizar. Mas se eu diminuir o ângulo de inclinação,
já não escorrega. Portanto, está aqui envolvido uma série de conceitos e de propriedades físicas, coeficiente de atrito, o ar está aqui envolvido. Portanto, tentar criar um ambiente o mais próximo possível da realidade, portanto, é uma simulação que pode ser usada para ilustrar, para explorar problemas e para fazer a atividade experimental do décimo primeiro ano sobre o plano inclinado, em que os alunos estudam como é que varia a energia cinética ao longo do plano inclinado. Portanto, pode ser usado, se eu pôr aqui ao menu, depois tenho que arrastar o menu, tenho que encontrar o rato, depois tenho que puxar o rato para aqui, exato. Mas já não temos mais tempo. Novas tecnologias. Portanto, eu aqui posso usar sensores, eu posso obter os dados usando sensores ou usando outro tipo de... Vou só pôr aqui depois tenho que ir lá, para o outro lado. Por exemplo, posso usar aqui um sensor, arrastar o sensor, começar, não cai, mas eu agora posso tentar descobrir qual é o ângulo a partir do qual o bloco começa a escorregar. Portanto, eu posso usar um carrinho, se quiser. E tudo isto é feito, posso ver gráficos, tudo isto pode ser monitorizado aqui pelo professor. A versão aluno. Isto, de facto, não dá nada jeito. A versão aluno, que eu vou mostrar aqui, não tem nada disso. Só tem a simulação, mais nada. O aluno, se quiser saber qual é o coeficiente de atrito daquele bloco, naquele plano inclinado, tem que fazer a experiência. Tem que ser capaz de recolher dados e tem que ser capaz de tratar os dados. Está na Casa das Ciências. Tenho aqui, então, a versão aluno. Não tem possibilidade de acesso aos gráficos, nem aos valores. Versão estudante. Eu aqui posso tirar, posso meter o atrito, posso tirar, posso meter o ar. Portanto, e qual é a vantagem desta simulação? Pode haver tratamento de erros. Portanto, está incluído aqui a possibilidade de introduzir a teoria de medição e teoria de erro. Medição porquê? Porque está sujeito ao erro de medição. O aluno tem que tentar ver qual é a sua destreza a mexer no rato para saber qual é o erro quando mede, quando coloca o cursor para poder medir a distância entre dois pontos, por exemplo. Okay? E isto obriga depois a um tratamento do erro. Okay? Se usarmos ecrãs com maior resolução, conseguimos ter mais precisão. Okay? E podemos então detectar qual é o alcance, qual é a sensibilidade do nosso rato, tudo isto para depois fazermos o tratamento. Portanto, isto é apenas um exemplo de uma simulação que é pensada pedagogicamente para o ensino. Pronto, fico por aqui, peço imensas desculpas, muito obrigado. Muito obrigada, nós é que agradecemos. E eu sei que nós até gostámos de ver isto, mas vamos aqui, tenho a ordem de cortar a palavra para passar a palavra ao professor Eduardo Cunha. Boa tarde a todos. Antes de mais, queria agradecer o convite que me foi feito pelo engenheiro Manuel Silva Pinto para estar aqui presente.
Agradecer também neste momento ao meu colega Raul Gonçalves, que foi quem indicou o meu nome. Talvez ele fosse a pessoa mais indicada, no entanto, passou-me, digamos, a batata quente. Cumprimentar os meus colegas de painel e prometer à minha colega Fernanda Neri que vou ser rápido. Eu vou cumprir o tempo, pelo menos tenho aqui o telemóvel com o tempo. Após a apresentação dos dois colegas anteriores, eu diria que eu venho aqui falar um pouco da experiência profissional e do entusiasmo que tenho perante as simulações e os simuladores. Não vou teorizar sobre este tema, não é a minha área de investigação, vou apenas falar da experiência que tenho desde o início, digamos, do século XXI, dos anos 2000, aí nessa altura com simulações usando nas probabilidades, sobretudo matemática, e usando tecnologia, as calculadoras gráficas. Nessa altura era as simulações e eu estava virado para aí com os meus alunos e trabalhava as simulações. Digamos que o tema deste debate é as simulações e os simuladores, e eu vou falar dos simuladores e vou deixar as simulações. E vou falar numa perspectiva um pouco diferente, não sei como é que enquadraria relativamente ao que foi agora apresentado como os vários tipos de simulações, o que eu vou falar, que tipo de simulação ou simulador é que eu vou falar. Porque eu vou falar em termos de aprendizagem, qual é a vantagem ou como é que se pode usar o facto de construir simuladores, não usar simuladores, mas sermos nós, os alunos, a construir os simuladores e a desconstruir os simuladores. Portanto, será um pouco isso que eu vou falar, como disse, usando um pouco o empirismo da minha atividade com os alunos. Não vou falar também, que seria outro assunto que podemos depois falar no debate, que seguirá a seguir, que é o tempo que temos para este tipo de atividades, as metas que temos que cumprir, as avaliações, os rankings, tudo isso que está depois por trás e que nos inibe de alguma forma ou que serve, por vezes, como fator que retrai a nossa vontade de trabalhar com os alunos estas atividades mais práticas e, de alguma forma, mais ricas pedagogicamente. Eu atrevo-me a apresentar aqui, este é o texto que está para discussão, digamos que estava no vosso programa, e o que nós aqui no painel, e vamos discutir depois todos, é: serão ou não importantes no processo de aprendizagem as simulações e os simuladores, em que anos, em que idades, em que áreas, portanto, isto será depois aquilo, eu coloquei aqui um pouco para nos orientar o que é que vamos discutir aqui. O que eu entendo, esta é a minha parte teórica, é aquilo que eu entendo e de alguma forma recolhi acerca dos modelos. Como eu disse, sou professor de matemática e o que me traz um pouco a esta área são os modelos matemáticos. E os modelos matemáticos não são mais que traduções da vida real, não é? E que nós procuramos, de alguma forma, cumprir o rigor e a objetividade científica da matemática. E para isso vamos procurar mecanismos que nos possam ajudar de forma a trabalhar rapidamente com esses modelos. Esses modelos têm várias variáveis e por isso a forma mais rápida de poder trabalhar com os resultados desses modelos matemáticos é criar os simuladores. Portanto, os simuladores vão-nos permitir discutir resultados e analisar. E para isso, como já foi dito aqui, as tecnologias são essenciais. Não estaríamos a ver nos nossos antepassados a fazerem simuladores sem as tecnologias. Não imagino como é que seria um simulador nessa altura. Portanto, as tecnologias são essenciais, o cálculo e a programação também são essenciais para esta área e é isso que nós trabalhamos. Como eu disse há pouco, portanto, o que é que vamos centrar? Vamos centrar a nossa aprendizagem nos resultados, na interpretação dos resultados e, inclusive, alterar as variáveis iniciais, ver o que é que isso implica nos resultados e daí discutir o modelo que está por trás e matematicamente perceber. Os modelos, maior parte deles, estão num contexto, pelo menos aqueles que eu uso, estão num contexto da vida real. Portanto, torna a matemática mais concreta para os alunos e faz com que, de alguma forma, eles respondam àquela cédula questão que sempre nos colocam, que é para que é que serve a matemática. E nós mostramos com isto para que é que serve, porque ela existe e é usada no dia-a-dia.
Como digo ali, na internet é fácil procurar, já foi dito aqui também, eu trago aqui alguns exemplos, irei ou não mostrar consoante aqui o relógio, medir as horas, mas é fácil encontrar vários simuladores. Portanto, temos vários simuladores e o interessante é, como eu disse, é olhar para o simulador, perceber o que é que ele nos dá, que tipo de variáveis são introduzidas e como é que essas variáveis influenciam no resultado. Portanto, o importante, digo ali, será saber usar um bom simulador, extrair as corretas interpretações e relações. Como construir um simples simulador? Portanto, não é só usar, mas também a aprendizagem que está por trás da construção de um simulador. E a construção de um simulador, em termos da aprendizagem matemática, em termos da experiência que eu tenho com os alunos, resulta da utilização de tecnologias bastante simples. Pode ser no computador, mas também pode ser na unidade portátil do aluno, na chamada calculadora gráfica, que de calculadora gráfica tem muito mais e é usada hoje em dia pelos alunos do ensino secundário. Portanto, não é explorada, mas é uma vertente a explorar. Vou também falar no desconstruir, um termo inventado, desconstruir um simulador. O que é que isso consiste? Pegar num simulador e tentar perceber qual é o modelo matemático que está por trás e tentar construir um simulador análogo, ou pelo menos que consiga, de alguma forma, traduzir o que nos dá o simulador encontrado. Os simuladores são perigosos. Os simuladores são perigosos. Eu acho que agora é o que eu venho apresentar a seguir. Os simuladores erram, há erros informáticos nos simuladores, afinal, quem erra? E isto porque, se bem se recordam, há pouco tempo, foi famoso um simulador com erros. Aliás, foi a notícia de figura do dia do Jornal de Notícias, o secretário de Estado das Finanças, porque falhou o simulador do IRS. Toda a gente está lembrado que o simulador do IRS, nas primeiras falha informática que resultou o erro do simulador. Portanto, sabemos bem que não foi uma falha informática, o computador não falha, portanto, foi uma programação errada, com certeza, um parâmetro não considerado na construção do simulador. Construir um simulador. Vou agora apresentar dois exemplos. A utilização de simuladores, eu tenho trabalhado para a disciplina de matemática aplicada às ciências sociais. Digamos que esta disciplina considero que tem maior potencialidade para o uso de simuladores, para a construção de simuladores, no sentido de ser uma forma dos alunos aprenderem os conceitos matemáticos, neste caso, em particular, será os modelos financeiros. E é nesse aspecto que vou apresentar aqui dois simuladores muito simples que os alunos poderão construir na sala de aula recorrendo à sua calculadora, visto que a calculadora tem a folha de cálculo e permite, com algumas funções lógicas, construir modelos. Como digo ali, não pode ser um simulador tão complicado que faça com que a matemática, afinal, ainda se torne mais complicada para os alunos. Então, não pode ser um complicador. Um exemplo muito simples será a construção deste simulador do cálculo, por exemplo, do imposto de um veículo automóvel, tendo em conta um conjunto de parâmetros, de valores. O aluno deverá construir, introduzindo apenas o número de veículos que tem a frota automóvel e o valor comercial, ele calcula automaticamente o imposto. Claro que está, porque por trás, não sei se o rato não está aqui, está aí, o apontador está daquele lado, vamos ver-se. Portanto, terá que colocar aqui os valores, automaticamente aparece a taxa. Esta célula aqui terá que ir buscar valores em função destas duas variáveis e da tabela que está definida com as taxas. Portanto, e o aluno terá que perceber matematicamente como é que vai lidar com isso e que funções, neste caso, lógica, matemática, é que ele vai utilizar. Este será, digamos, um simples simulador que poderá ser realizado pelos alunos com recurso à calculadora gráfica. Este é de um manual, já será para um tarifário, com algumas tarifário aqui de... Obrigado. Um tarifário relativamente à eletricidade.
com as tarifas simples, bi-horário e tri-horário. Portanto, tem aqui um conjunto de fatores, tem aqui as potências que ele pode colocar e pode, desta forma, simular o cálculo da energia que vai pagar e qual será o mais vantajoso em função daquilo que é o consumo, por exemplo, da sua família. E estamos, mais uma vez, na utilização da matemática em contextos reais e próximos dos próprios alunos. Desconstruir um simulador. O que é que eu quis dizer com desconstruir um simulador? É o aluno procurar um simulador simples. A atividade que eu fiz com os alunos foi retirada de um site que tem a ver com a DECO, Ecocasa, em que o aluno consegue simular, consoante em casa tenha número de lâmpadas e a potência das lâmpadas, ele vai poupar se substituir essas lâmpadas por lâmpadas económicas e rapidamente dá-lhe o valor que ele pouparia por hora, julgo eu. Portanto, o que é que o aluno terá que fazer? Terá que manter constante alguns daqueles parâmetros, fazer variar, por exemplo, o número de lâmpadas e tentar ver se há ali alguma regularidade e consegue descobrir qual é a variação do cálculo do custo, neste caso da poupança que a família faria, se fizer variar as lâmpadas. E vai tentando construir relação entre as várias variáveis e o resultado final e construir um modelo semelhante àquele que ele encontrou. Eu entendo que este tipo de exercícios de desconstruir um simulador produz aprendizagem e faz com que o aluno tenha que explorar bastante os modelos matemáticos e as relações matemáticas entre as várias variáveis. E a terminar, em género de brincadeira, e também puxando ao mesmo assunto que o meu colega anterior falou, existem más simulações. As simulações, eu diria que existem desde que existe o homem. As crianças são fartas de simular. Quando querem alguma coisa, simulam muitas coisas. E aqui temos um exemplo de uma má simulação, que já foi aqui referido, não foi a do Cristiano Ronaldo. Pois, como é que eu passo isto para aquele lado? Tenho que passar aí. Tenho que a minimizar, então? Sim, e arrastar. Depois maximiza com esta coisa outra cara. Ah, ok. A pior simulação de sempre conseguiu enganar um árbitro. Há simulações más, mas que são eficazes. Esta é daquelas que é má, mas foi eficaz porque enganou. Vão ver ao pormenor que nem se aproxima do jogador, mas ele até sai a mancar. Mas é uma boa simulação, porque enganou, atingiu os objetivos, foi eficaz. Não é? Pronto, e termino. Muito obrigado. Boa tarde. Muito obrigada. Agora, para comentar, temos o professor Jorge Marques Gonçalves. Vamos só deixar o Eduardo chegar. Ora, boa tarde a todos. Eu, antes de mais, gostaria de agradecer o convite armadilhado do engenheiro Silva Pinto. Como sabem, eu não era suposto estar aqui hoje, estou aqui a substituir uma colega. Embora tenha dito logo que sim ao engenheiro Silva Pinto, sem condições, depois assustei-me um bocadinho quando vi na descrição deste painel que eram tudo professores de referência, e são, e eu não sou referência de nada e muito menos de simulações. Às vezes, a ver os comentadores que nós vemos na televisão, e se calhar estão no sítio ideal, não é? Quando nós vemos muitos comentadores que não percebem nada do que estão a comentar, e eu não estou exatamente nessa posição, mas estou lá perto. E ganham bem, essa é a parte principal. Apesar disso, gostaria de dizer que estou aqui com muito gosto, e tenho muito gosto em colaborar com a Casa das Ciências, tenho colaborado, esta é a terceira vez que estou a ser comentador, e há bocado estávamos aqui a conversar, tenho tido estratégias diferentes. A minha ideia, o comentador está aqui num papel solitário, não é? Não, não,
tenho que dizer umas coisas depois no fim, comentar, mas a minha ideia do comentador nestas sessões, o ano passado era pior. O ano passado, depois de comentarmos, ainda tínhamos que ir para uma sala, que eu acho que era esta, em que tínhamos que dizer as conclusões das sessões. Portanto, era um papel ainda mais ingrato. Mas o papel do comentador, eu acho que é suscitar depois a discussão, fazer uma resenha do que foi dito, na sua opinião, que é mais importante, para depois levar à discussão. E, felizmente, para mim, todas as palestras foram muito interessantes. Do ponto de vista de um químico físico, é aquilo que eu sou, gostei muito da sistematização das ideias que foram feitas. Nós vimos aqui, sobretudo nas três primeiras intervenções, as vantagens e desvantagens, os benefícios, os desafios de utilizar as simulações. E nesta última vimos um lado mais prático, como é que, não relacionado até com física e química, mas muito, muito prático. Eu já tenho feito algumas tentativas de construir estes simuladores, umas vezes com sucesso, outras menos. Com menos, mas esta questão do IRS era uma das coisas que eu tinha aqui e até o Marcelo falou nisso e agora o Eduardo, e portanto já vinha desarmado. Mas a ideia principal que ficou aqui, penso eu, é que para construir uma simulação é preciso um conhecimento aprofundado dos processos ou do processo que se pretende simular. Se nós queremos fazer uma aproximação à realidade, ou uma descrição da realidade, ou uma imitação da realidade, temos que saber muito sobre isso para poder construir uma boa simulação. E nem sempre funciona. No caso do IRS, por exemplo, é nítido que houve ali um erro. Mas se nós pensarmos nas previsões de tempo, ninguém tem dúvidas que aquilo é tudo muito bem feito e falham miseravelmente, muitas vezes. Portanto, mesmo os melhores simuladores, com as pessoas mais competentes, às vezes falham. E, portanto, esses são os riscos que nós corremos quando, num processo de aprendizagem, estamos a utilizar simuladores. Nós não podemos correr o risco de transmitir ideias erradas e, muito menos, de, como foi aqui referido, dar aso à construção de mais concepções alternativas para além daquelas que já existem. Na intervenção da professora Júlia, gostei muito da prudência que usou. Tive que tomar aqui estas notas, não é? Porque, segundo Confúcio, já me esqueci. Eu que vi, ainda vou recordando, mas tomei aqui algumas notas e gostei especialmente da prudência com que foi referida a utilização das simulações. O cuidado que nós temos que ter de não dar simulações só porque sim, só porque parece bonito. E ficámos a ver também que não é fácil fazer simulações em biologia. Não é? Vira um número baixíssimo, ou então as pessoas que fazem simulações em biologia não as querem disponibilizar, e a minha ideia é que havia muitas simulações em biologia, portanto há qualquer coisa que, se calhar, a Casa das Ciências vai ter que investigar, porque é que tem no repositório tão poucas simulações de biologia. Na intervenção do Paulo, aquele modelo do just-in-time é espetacular, porque é exatamente isso que eu estou a fazer, não é? Eu estou a comentar just in time, portanto não é só o ensino, muitas vezes, que é just in time. Mas gostei especialmente de toda essa sistematização que foi feita, aliás, uma excelente continuação do que já tinha sido feito na intervenção anterior e depois continuada com o Marcelo. Mas a questão que fica para debate, e isso é uma das coisas que eu queria aqui referir, todas as intervenções deixaram muitas ideias para debate, espero que possamos aproveitar isso. A questão que foi levantada de porque é que se usava uma simulação, que o Paulo levantou, a questão de ligar isso com o ensino interativo na física, mas também pode ser levado para outras áreas, e especialmente o realce e ênfase que foi dado nas atividades de raciocínio e de prática ao mesmo tempo. O que é isso que significa o ensino interativo? E claro que temos que agradecer aqui os sites e as fontes que nos deixou para encontrar simuladores e simulações, animações e outras coisas. A intervenção do Marcelo também foi muito interessante. Começou por dizer que não tinha muito jeito, mas tem, não é? Isso não é verdade. Vimos uma intervenção muito interessante, com referências a uma série de simuladores que eu tinha aqui
uma lista de simuladores. Por acaso, o simulador do futebol que eu tinha aqui não era esse, era mesmo o simulador, era o Football Manager, que é um simulador. Mas a questão das simulações já estou a ver que é muito popular e, portanto, fica bem. Eu nunca tinha ouvido dizer também que o teatro, que era uma simulação, que era uma imitação da realidade, e deixa-nos que pensar, não é? Muitas outras coisas que são simulações, e a nossa vida, que estamos rodeados de simuladores e de simulações, de facto, deixa-nos a pensar que muitas vezes há simuladores e simulações que nós não damos como tal e que existem. E a classificação das simulações, a finalidade com que são usadas, também foi muito interessante, e a chamada da atenção que eu tomei nota aqui, o perigo de poderem gerar concepções alternativas, eu acho que é muito importante, que é uma questão que nós, quando usamos simulações nos processos de aprendizagem, temos de ter muito cuidado. E depois aquele slide que eu pensei que ia falar, que tinha a versão do aluno e a versão do professor, eu pensei que ia falar de uma coisa diferente e que também nós podemos depois discutir a seguir, que era a visão do professor e a visão do aluno. Isto é, quando nós construímos ou usamos uma simulação, às vezes os nossos estudantes não olham para a simulação da mesma maneira que nós. Estão a ver coisas que nós não estamos a ver, ou não estão a ver coisas que nós queríamos que eles vissem, e às vezes temos que os guiar, e aí é muito importante a intervenção do professor. Na utilização das simulações, tem que estar muito atento ao que se está a passar na sala de aula para as coisas não correrem mal. E da intervenção do Eduardo, gostei especialmente deste valor prático de chamar a atenção para os simuladores que nós podemos construir, às vezes simplesmente, não é preciso ser uma coisa muito complicada, pode ter um lado prático, podemos pôr-nos a trabalhar e a pensar em simuladores de aplicação imediata, que até nos dão jeito muitas vezes, que não exigem grandes recursos, que podemos fazer, hoje em dia temos essa felicidade de fazer simulações, e a ideia de desconstruir um simulador, para mim, é espetacular. Nunca tinha pensado nisto, muitas vezes as simulações bem blindadas e não dá, mas algumas dá. E mesmo estando blindadas, isto é, nós não podemos olhar para o código que está lá por trás, às vezes estava aqui a pensar que se nós, com uma, duas ou três ou quatro tentativas, se calhar introduzindo um dado, variando este, variando aquele, vemos rapidamente como é que aquilo está a ser feito. E esta ideia da desconstrução, achei uma ideia muito interessante. E, portanto, do meu ponto de vista do comentador, nós aqui somos todos comentadores, não é? E, portanto, podemos ter ideias diferentes. Nós tivemos aqui quatro intervenções muito, muito, mesmo muito interessantes e que levantaram algumas questões que são importantes. E eu, para deixar para debate, gostaria de deixar o desafio, isto é, perguntar quantos de nós estaríamos disponíveis para entrar numa simulação de sala de aula. Isto é, se nós simulássemos o nosso processo de ensino, não é? Já que estamos a falar de simulações nos processos de aprendizagem, isto é, se nós trocássemos, passássemos nós a ser os estudantes e estivéssemos a fazer uma simulação de dar uma aula. Quantos de nós teríamos disponíveis? Será que aprendíamos? Podíamos aprender? Podíamos não aprender? Isso hoje em dia já é possível, já há estudos feitos sobre isso, em que nós, portanto, basicamente o que precisávamos era de ter perfis de estudantes e escolher, olha, hoje quero uma turma mais agitada, ou mais calma, ou mais assim, ou mais assado, e agora vou dar uma aula que é perfeitamente uma simulação e, no fim, quero ver o resultado disso. Isto penso que seria a simulação máxima que teríamos. No meu ponto de vista, eu estaria muito interessado nisso, digo já a resposta, e se calhar seria uma coisa que nós podíamos pensar. Tenho aqui outras coisas, mas se calhar depois deixaria isso para o debate também. Espero não ter usado muito tempo e espero que possamos aproveitar o tempo agora. Muito obrigado. Ora, muito obrigada a todos, mas está aberta então a sessão para o público. Gostaríamos que vocês... Ora, está ali em cima. Não está a funcionar. Será? Sim. Okay.
Bom, infelizmente ocorrem coisas extremamente terríficas, como sejam o erro humano que provocou o desastre de Chernobyl. Talvez se tivesse havido uma simulação virtual, claro, pudesse ter sido evitado, ou talvez aqui na fronteira, não é? No sul do país, na tal central que já havia sido fechada e que tem uma tecnologia obsoleta, tal como a de Chernobyl, que está aqui na fronteira entre Portugal e Espanha. Talvez, sei lá, as pessoas das universidades fossem lá com os simuladores mostrar não aos trabalhadores, mas talvez também, mas principalmente às autoridades, que realmente não podemos tolerar uma situação destas. Obrigada. Isto será mais um desabafo, não é? Boa tarde a todos e a todas. Eu acho que foi extremamente produtivo este encontro. Eu acho que nós, professores, temos que ser bons em tudo, não é? Eu acho que nós somos mesmo muito bons, porque conseguimos usar ferramentas e estudo para conseguir ensinar. E como dizia há pouco, penso que foi o moderador ou que fez o resumo, havia sério, não sei se foi o colega que estava aqui há pouco, que se há tempo para tudo, obviamente que com todo o trabalho que nós temos, provavelmente não há tempo para tudo. Mas ontem eu estive num workshop de simulação, e foi muito engraçado porque fomos para um anfiteatro que era, não dava para nós trabalharmos, mas os professores que lá estavam conseguiram reorganizar-se. E houve um colega nosso que mostrou como é que ensinava o ensino profissional com a simulação, e foi extremamente interessante, porque para aqueles alunos que têm algumas dificuldades, provavelmente ele fez um vídeo, não sei se está aqui o colega que fez isso ontem, fez um vídeo com um miúdo na rua a tirar, um miúdo que era o aluno, a tirar uma bola, e tudo aquilo que foi feito e como é que ele conseguiu cativar efetivamente os alunos. Eu acho que pode ser mais uma forma, como sabem, os miúdos estão muito ligados neste momento às redes, a tudo o que é computação. Pode ser uma forma de ensinar matemática, química, eu sou de química, não sou de matemática. Mas, efetivamente, a falta de tempo e todo o trabalho que o professor tem que despender para chegar aí é extremamente complicado. Mas depois de saber, depois de conseguir utilizar bem a ferramenta, é rápido. Ele disse que me levava numa aula, conseguia fazer uma série de ensinar uma série de conceitos na área da física, que era a física, a mecânica, a cinética, e que numa aula conseguia. Agora, o que eu queria efetivamente dizer, e foi há pouco que foi aqui referido, é que eu acho que nós professores, e sob a simulação da sala de aula, eu penso que quem fez estágios há uns anos atrás, nós simulávamos. Eu acho que nós somos uns simuladores perfeitos, fazemos teatro, somos ótimos, porque nenhuma aula... Eu não acredito que alguma aula seja igual, porque temos turmas diferentes. Nós somos, efetivamente, ótimos comunicadores. Temos de ser mesmo muito bons para conseguir ter 30 miúdos à nossa frente e conseguir dar uma aula. E nós somos um para 30. Por isso, hoje em dia, ainda não se reconheceu bem o trabalho dos professores. É a altura, eu já disse isto na primeira intervenção, logo na plenária, no primeiro dia, era a altura de nós, professores, percebermos o quão bom nós somos. Há pessoas que não são tão boas, mas isso é como todas as profissões. Eu acho que nós somos autênticos atores, mas somos, confesso, que tenho orgulho em ser professora, e acho que nós todos aqui temos orgulho em ser professores, senão não estávamos, porque hoje em dia não é nada fácil. Obrigada. Obrigada. Eu queria voltar às concepções alternativas. No outro dia aconteceu-me, ao mostrar um vídeo, que não era uma simulação, era um vídeo de uma
queda seguida da abertura do paraquedas, em que um aluno virou-se para o outro e perguntou: ah, quando o paraquedas abriu, ele foi para cima? E eu pensei, ok, obviamente há coisas que é preciso discutir. Mas eu já trabalhei com o professor Paulo, eu gostava de ouvir o professor Paulo no sentido de, e se nós usássemos as simulações precisamente para desconstruir essas concepções alternativas e para ver quais as implicações últimas, até que ponto é que as simulações poderiam ser úteis para representar essas situações não físicas, impossíveis, e serem aliadas nessa aprendizagem, em vez de reforçar as concepções alternativas que os nossos alunos obviamente têm. Bem, nós podemos usar as simulações praticamente para tudo. Aliás, é uma corrente daqueles que trabalham em simulações, que é produzir simulações erradas. Ou seja, simulações impossíveis. E discuti-las com os alunos, no sentido de eles identificarem o que é que há de errado na simulação. Essa é uma forma de trabalhar também as simulações. Porque quando elas estão erradas, ou seja, quando elas são contrárias à natureza ou ao comportamento da natureza, elas não podem ser reproduzidas naturalmente, só podem ser idealizadas. Ontem, na workshop sobre simulações, que eu e o Marcelo demos, uma das simulações, a primeira, que era sobre o canhão de Newton, reproduzia uma coisa que era impossível de se observar, que era o movimento do canhão com velocidade, quando lançado com velocidade, de tal forma que ele ia colidir com a Terra. Mas a simulação prolongava o movimento. Então, dava para se perceber, qual seria o comportamento de uma esfera a percorrer uma trajetória elíptica em torno de um ponto, portanto, do centro de massa da Terra. E, no fundo, isso é que acontece com a trajetória dos planetas. Portanto, se é possível, é. Se é útil ter simulações que reproduzam fenómenos errados, é. E se isso é um tema de debate interessante, sem dúvida. Há quem defenda que é muito mais vivo o debate de situações, de simulações que reproduzem fenómenos que não podem acontecer, do que aquelas que reproduzem fenómenos do cotidiano. Eu não sei se é exatamente aquilo que estava a perguntar, mas penso que vai nesse sentido. Eu já agora aproveitava para dizer uma outra coisa, na sequência da intervenção da colega, que é o tempo. O tempo é danado, porque nós nunca temos tempo. E de facto, há um problema com os programas. É que os programas do ensino, pelo menos em Portugal, mas há uma tendência também noutros países, são programas cumulativos. Ou seja, sempre que vem uma coisa nova, ele é acrescentado ao programa. Não é retirado, é acrescentado. E vai acrescentando e acrescentando. E os programas crescem. E o tempo ou fica igual ou minga. E esse é um problema crónico dos professores. Mas há um segundo problema, que é tão importante como o do tempo, que é o tipo de aulas que nós damos. E às vezes nós dizemos assim, é um bocado incompatível, eu vou mudar as minhas aulas, a minha metodologia, e hoje não tenho tempo. Eu não tenho soluções, mas tenho ideias. E a ideia, que nem sequer é minha, é uma ideia partilhada com outros colegas de outros países que fazem investigação também nesta área, na área do ensino, e em particular na área do ensino da física, é que nós temos que criar mecanismos para pôr os alunos a trabalhar fora da sala de aula. Ponto. Temos mesmo. Porque para fazermos um ensino que promova uma aprendizagem eficaz por parte dos alunos têm que trabalhar fora da sala de aula.
Não há volta a dar. Se eles não trabalharem fora da sala de aula, se eles não vierem minimamente preparados para os conteúdos que vão ser lecionados na sala de aula, nós não conseguimos avançar nos programas, nem conseguimos consolidar os conteúdos. Não conseguimos. Portanto, há que arranjar mecanismos. Há que arranjar tarefas de leitura, portanto, textos ou documentos para eles lerem fora da sala de aula, trabalhos de grupo para eles realizarem fora da sala de aula e no contexto das simulações, não fazer as simulações na sala de aula, mas debatê-las na sala de aula, fazendo com que eles trabalhem essas mesmas simulações, ou seja, explorem as simulações fora da sala de aula. E agora vocês dizem-me assim, e com toda a razão, e eles fazem isso? Fazem se nós arranjarmos um mecanismo de recompensa. Não tenham medo de recompensar os alunos com uma pontuação vindo de trabalhos que são feitos em grupo e fora da sala de aula, em detrimento da pontuação do teste. Porque o que nós queremos é que eles aprendam. Claro, há uma nota, a nota reflete o conhecimento, mas o teste não é a ferramenta que permite dizer que o aluno sabe ou não sabe. Não é a única ferramenta, é uma ferramenta. E noutros países já se percebeu isso. Baixar a contribuição do teste e aumentar a ponderação noutras atividades fomenta, de facto, uma avaliação mais completa daquilo que realmente o aluno sabe e qual é o verdadeiro conhecimento dele. E com esse trabalho fora da sala de aula, nós conseguimos ter tempo para fazer um ensino interativo. Um ensino em que o aluno participe e que nos garanta, entre aspas, mas que nos dê alguma confiança que os alunos estão, de facto, a aprender e não estão a papaguear aquilo que eu ensinei na sala de aula, que é o que normalmente os alunos fazem. Só para complementar aqui o que o professor falou, há aqui a questão da aplicação na escola. O ideal era vocês reunirem em grupo e depois reunirem em escola. Tinha que ser um projeto de escola para poder mobilizar e aplicar todas essas estratégias em conjunto. Eu penso que assim funciona de certeza. Tentem não fazer isto, ou tentem fazer individualmente. Claro que vai ser mais penoso e, de certa forma, mais perigoso, não é? Porque as pessoas são aversas a mudanças e os alunos também. Não estão habituados a isto, não é? E às vezes pode sobrar para o professor. Portanto, o ideal era, de alguma forma, galvanizarem os docentes todos da escola, de onde vocês, a escola onde vocês dão aulas, e tentar mudar as coisas nessa escola. Mudar a forma de avaliação, mudar a forma de como as aulas decorrem e, se possível, também mudar a distribuição física das mesas, dos alunos na sala de aula. Tudo isso é importante quando nós queremos aplicar um ensino interativo. Portanto, tentar não fazer as coisas de forma isolada. Não é? É heroico, não é? Vocês sabem do que é que eu estou a falar, eu também sou professor, mas não terá assim tanto efeito quanto isso. Portanto, o ideal era haver uma união dos professores, primeiro em escolas, depois entre escolas e possivelmente a nível nacional, para que as coisas pudessem mudar, para que os alunos começassem a trabalhar, porque toda a gente sabe como é que é, vocês sabem como é que é dar aulas, não é? A gente chega lá e os alunos não querem saber de nada. Portanto, não podem ir trabalhar, porque a lei não deixa, e não querem estar na sala de aula. Portanto, conclusão, criamos indivíduos que estão treinados no ócio e com todas as consequências que isto acarreta. Portanto,
Tem que haver, de alguma forma, um trabalho de equipa para que isto possa resultar. Portanto, era o que eu queria complementar. Primeiro, eu fiquei preocupada com uma referência que fiz ao circo matemático, dizer só que nos alunos do terceiro ciclo, que eles gostaram imenso da representação, no fundo é simulação também. Eu, quando falei de uma aluna que visualizou muito bem e de outros alunos dessa turma, era uma turma de secundário, que já acham que aquilo é muita brincadeira para eles. Mas relativamente ao que os colegas disseram agora, a ideia é muito interessante. Na disciplina de matemática, eu acho que esbarra logo, na parte secundária, esbarra logo numa realidade. Os meus alunos do 12º ano, eles trabalham muito em casa, uma boa parte deles, para o exame. E eles sempre pediam, ó professora, mais uma ficha de trabalho. E por isso é que a ideia é interessante, mas é difícil porque para um exame eles precisam de ser treinados por fichas de trabalho com aqueles exercícios. Obviamente que ficariam a saber muito mais se com esse tipo de ensino, porque o que aprendiam não saía logo da cabeça na próxima oportunidade, mas ficava mesmo entendido, é a minha opinião. Eu penso que isso pode ser complementado. Não é? Pode haver umas aulas extras, como já se faz, em que se prepara, mas também estas aulas que também desenvolvem, não é? O objetivo é desenvolver os indivíduos, não é? Claro que isso não interessa nada a certas elites e políticos, porque o que interessa é quanto mais burro, melhor, não é? Portanto, que assim as eleições até correm bem. Portanto, o que nós queremos produzir, se as pensantes, temos que mudar a forma seres humanos que sejam interventivos, temos que mudar a forma de ensinar, não é? E aos bocadinhos, quem sabe, chegávamos ao Ministério da Educação e as coisas podiam começar a ser delineadas noutra perspectiva. Eu gostava de aproveitar então a informação que a Júlia disse para lançar aqui a pergunta que estava na nossa discussão, que é para que idades? Para que idades é que a simulação, os simuladores, nós devemos usar? É para todas as idades? E se nós temos a dificuldade de, no ensino secundário, ter os exames, embora a minha opinião não será tanto que devemos nos preocupar excessivamente com o exame e pensar que as aulas não são só para preparar os alunos para o exame, são para preparar os alunos para a vida, para a aprendizagem em várias dimensões. Será então de pensar, podemos usar as simulações no segundo ciclo, no primeiro ciclo? Faz sentido? Era uma das questões, das perguntas que estavam lançadas para este debate e que não foi aflorada aqui. Eu, de alguma forma, dando já a minha opinião, julgo que sim. Eu penso que se poderá usar as simulações com vantagem pedagógica significativa, inclusive desde o primeiro ciclo. Nós sabemos que hoje em dia muitas escolas já estão com o programa no primeiro ciclo, com a disciplina de programação, a arrancar com esse projeto, onde eles fazem programação tipo logo, e será uma potencialidade de utilização aí os simuladores. Portanto, terá vantagem, não sei qual é a vossa opinião, gostava também de ouvir a opinião de outros presentes aqui. Quando nós falamos em mudar o método de ensino, coloca-se sempre a questão, para além do tempo e da própria alteração do método de ensinar e das ferramentas a utilizar, coloca-se a questão de será que isto vai resultar? Ou seja, será que os meus alunos
sendo ensinados de uma maneira diferente, vão ter a mesma prestação dos alunos que, à força de braço, e eu falo em força de braço que é a resolução de exercícios, à força de braço, conseguem fazer os exames? A resposta só pode ser dada pela investigação. Não pode ser dada por crença. Um professor tem sempre essa dúvida. E a única forma é ver que estudos que foram, se há estudos feitos nessa área. E, de facto, nesse aspecto, a física tem avançado muito. Porque o primeiro teste de ganho conceptual, de ganho de aprendizagem, é de 1992, por um senhor chamado David Hastings. E o primeiro, esse teste é, é talvez o teste mais validado em todo o mundo, é sobre forças. Alguns dos presentes conhecem esse teste, que é o Force Concept Inventory. É um teste de características normativas, que, perdão, criteriais, que permite aferir o grau de conhecimento de um aluno na área da mecânica newtoniana. Esse teste foi aplicado em larga escala na Universidade de Harvard, por um senhor conhecido por todos vós, que é o Eric Mazur. E o que o resultado mostra, ao contrário do que o próprio Eric Mazur pensava, é que o ganho de aprendizagem dos alunos por método tradicional, estamos a falar da Universidade de Harvard, que é a melhor universidade do mundo, ou melhor, está em número 1 do ranking mundial, o ganho de aprendizagem dos alunos de física na Force Concept Inventory é de 20%. 20%. Dos alunos com o método interativo, a percentagem subiu para 60%. Cá em Portugal, foi feito um teste também com o mesmo Force Concept Inventory, feito por uma das pessoas que está na audiência, que é a Edith, na sua tese de doutoramento. O resultado não é tão bom como em Harvard. Se eu bem me lembro dos resultados, e Edith poderá dizê-lo, aliás, que eu saiba, é o único estudo feito em Portugal com o Force Concept Inventory. O ganho do ensino tradicional em Portugal, os alunos que foram testados, foi de, salvo erro, 10%. Não ouvi. São muito diferentes. Foi muito diferente. Foi muito diferente. A amostra era significativa. A amostra era significativa. Era uma amostra de 300 e tal alunos. 300? 300 e tal alunos. Escolas da região do Grande Porto, portanto, havia escolas em Matosinhos e escolas em Espinho. No estudo não pode ser generalizado. Como é óbvio, nenhum estudo quase experimental pode ser generalizado. Mas são os únicos estudos que temos. E com ferramentas interativas, os ganhos foram superiores a 40%. Ok, isto não prova o que é que seja, mas dá informação sobre alguma coisa. Depois do trabalho da Edith, já houve mais dois alunos meus que fizeram estudos. Um na área de eletricidade e outro na área do som. Os resultados foram análogos. Claro, com testes diferentes, porque agora há mais testes de ganho de aprendizagem, para além dos de mecânica, existem testes em praticamente todas as áreas da física. O que eu quero dizer com isto? Quero dizer que, de facto, métodos de ensino diferentes produzem ganhos de aprendizagem maiores que os ganhos de aprendizagem do ensino tradicional. Isso reflete-se nas provas? Reflete. Porque um aluno que de facto entenda e compreenda aquilo que está a fazer é um aluno que resolve igual ou melhor as provas de exames nacionais. E, portanto, a mensagem que eu deixo é: não tenham medo. Não tenham medo. Invistam em metodologias diferentes. Senão o que é que acontece? Daqui a um ano, nós estamos aqui a discutir a mesma coisa. Estamos a discutir, os alunos não aprendem, os alunos não sabem, os alunos têm dificuldade, nós não temos tempo e os alunos não trabalham fora de casa e estamos iguais.
E daqui a um ano estamos nós a apresentar mais simulações, mais ferramentas interativas, mais vídeos e análise de vídeo, mais tracker, mais isto, mais aquilo, mais experiências, mais simuladores, mais whatever. E estamos exatamente na mesma situação. Porquê? Porque todos temos medo de arriscar. Todos temos medo de ter um ensino diferente. E não mudamos a maneira como os alunos aprendem. Portanto, este é um desafio que é colocado para todos nós. Para aqueles que fazem, ou produzem materiais interativos, materiais que põem de facto os alunos a trabalhar, e para aqueles que os implementam nas escolas, que são todos vocês. É um desafio para todos nós. E temos que arriscar. Há mais alguma questão? Ok. Boa tarde a todos. Bom, há uma pergunta, eu estou muito interessado nos métodos indutivos, na aprendizagem que a colega falou. Eu gostava de saber como é que as simulações se podem incluir ou usar para implementarmos os métodos indutivos. Mas queria também fazer um comentário. De facto, não se usa mais simulações e outros sistemas indutivos de aprendizagem, porque de facto isso consome muito mais tempo. Nós, professores, estamos, como vocês sabem, carregados de conteúdos. Eu, no outro dia, aqui há uns anos, estava a olhar para o meu livro de Físico-Química do 9º ano de escolaridade, onde eu tenho 50 anos, portanto estamos a ver que estamos a andar muito para trás. E nós, o que dávamos no ano inteiro, damos hoje num período. Eu, por acaso, tinha o livro de fichas todo feito. Por acaso. Eu não era bom aluno, não era um aluno brilhante, mas tinha aquilo tudo feito. Por acaso, a professora era espetacular, lembro-me dela. Mas nós hoje temos muito mais matéria. Nós, a certa altura, estamos a olhar para os nossos alunos e eles já não conseguem comer mais papa. E nós estamos a enfiar mais papa. Eu não sei quem é que são as pessoas, quem é que são os políticos que mandam neste país, ou em que universidade é que eles foram estudar, mas, de facto, os nossos políticos estão-nos a encher, e já os pais começam a mexer. Já conheço uma série de projetos nacionais de pais que se estão a mexer contra este sistema de ensino. Que a certa altura andamos aqui a brincar ao não sei a quê. E depois o professor Paulo está a dizer, simulações. Muito bem, eu usei simulações na área da eletricidade. O que aconteceu? A certa altura não tinha sala com computadores. Durante um período, durante uns anos tive, mas depois começou a aparecer mais programação, o pessoal de informática dos ensinos profissionais começaram a necessitar de mais computadores, e claro, eu fui mandado para a biblioteca. Mas depois a biblioteca começou também a ser muito consumida, e toda a gente ralhava comigo, porque eu, logo no início do ano, marcava as sessões todas. E também percebi outra coisa, comparando com os meus colegas nas planificações, eu demorava muito mais tempo a dar a matéria. Porque os alunos estão ali à volta de uma simulação, um aluno está 5 minutos, outro está 2 horas. É completamente diferente a aprendizagem de uns e de outros. Portanto, eu deixei as simulações por esse facto, porque é muito tempo consumido e no fim não se consegue cumprir aquilo que tínhamos que cumprir, que é uma planificação ad eterno, não é? E continuamos na mesma senda. Ou nos juntamos e contrariamos isto, ou não sei o que é que vai acontecer ao nosso sistema educativo, que os nossos alunos simplesmente estudam para exames, é exames, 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 não há mais nada neste mundo do que os exames, e no fim sempre temos alunos a saber fazer exames, não sei se isso é aprendizagem. Mas que sabem fazer exames, sabem. Não sei se algum patrão depois a seguir lhes vai dar uns exames todos os meses para eles cumprirem. Obrigado. Muito obrigada. Há mais que... Antigamente havia menos matéria e era mais centrada na resolução de exercícios, não é? Os exames até corriam melhor, porque uma pessoa treinava os exercícios altamente complexos, fazia lá aquelas contas matemáticas todas, chegava sempre às soluções, calculava a aceleração gravítica. Agora, as coisas, o que é que tem vindo a acontecer? Introduzem mais matéria, mas mais de forma mais superficial. E os exames deixaram de ser tanto resolução de exercícios, que era só treinar, e passaram a ser, de forma mais moderna, vocacionados, mais direcionados para o conceito. Perguntas mais conceptuais, mais ligadas aos conceitos físicos e químicos. E é aí que surge a dificuldade nos alunos, porque eles não são capazes de compreender os conceitos físicos.
Tive uma vez um professor, que é um professor que dá explicações, e ele trabalha com gente de topo, 19, 20, trabalham todo para exames. E houve uma aluna que tirou 20 e ele virou-se para quis seguir medicina. E ele perguntou, mas porquê que não segues a física ou a matemática? Não, neste caso em concreto foi a física. Porquê que não segues a física? E ela virou-se para ele e disse, porque não a compreendo. Portanto, os alunos são capazes de tirar 20 no teste e não compreender a disciplina, não compreender o que é física, o que são os conceitos físicos. Portanto, há todo um trabalho, nós continuamos a ensinar mais para a resolução de exercícios e queixamos, porque há cada vez menos, fala-se mais pela rama, não é? E não percebemos que os exames são cada vez mais conceituais, ou seja, há ali, eles fazem perguntas, para nós até podem ser extremamente simples, mas os alunos falham porque não dominam os conceitos. E a melhor forma de trabalhar os conceitos é uma delas é usar simulações, é usar o ensino interativo. Agora, a falta de tempo, é assim, nós com uma simulação podemos mandar a simulação como trabalho de casa. Aquela simulação que eu apresentei pode ser usada como trabalho de casa, o aluno pode tentar fazer a experiência, nunca substitui, atenção, as simulações nunca substituem a experiência, não é? Real. Portanto, mas pode ser usada como um complemento. O aluno ali em casa pode treinar vezes sem conta determinados aspectos de uma experiência. Portanto, e tudo isso passa por uma gestão de tempo agora, que de facto o que está a acontecer ao currículo é isto, é tudo pela rama. Eu penso que a ideia é mais tentar criar uma cultura científica nos alunos, mas essa cultura é um bocado superficial, não é? Enquanto que nós aqui, o que nós queremos é que tentar desenvolver nos alunos o tal pensamento científico, eles perceberem o que é a ciência e como usar o método científico no nosso dia-a-dia. As simulações podem trabalhar isso. Nós temos na Casa das Ciências uma simulação, que é a queda dos corpos, que é para trabalhar especificamente o método científico com os alunos, através de uma forma muito simples, em que aborda a queda dos corpos. Portanto, temos lá o material todo, com as explicações todas. Quem quiser pode tentar aplicar, usar. E há outra coisa importante nas simulações, é que nós podemos usar o tempo fora da sala de aula para ensinar físico-química, ou matemática, ou biologia, geologia, okay? Através de atividades extras. Porque a sala de aula, todos aqui já sabem, a sala de aula já está conotada com qualquer coisa de muito negativo nos alunos. Eles vão para a sala de aula é para conversar, socializar, para tudo menos para aprender. E muitas vezes, vendo, ouvindo determinado tema, determinada matéria, fora do contexto da sala de aula, a aprendizagem acaba por ser mais efetiva do que na própria sala de aula. Portanto, é aproveitar, todas as escolas têm bibliotecas, anfiteatros para fazer palestras, exposições, portanto, e eventualmente atividades com simulações. Portanto, podemos contornar a falta de tempo desta forma. Então, obrigado. Obrigada. Só para terminar, eu gostava de dizer, realmente concordo com a colega que há bocado falou que os professores, pronto, tenho orgulho em ser professora, eu também tenho orgulho em ser professora. Acho que os professores são uns heróis. Quando vão para uma turma com 30 alunos, têm uma sobrecarga de trabalho imensa, cada vez maior, cada vez mais burocracia. Muitas horas na escola, o trabalho em grupo é muito difícil porque não há cultura. Ainda temos essa falta de cultura entre os colegas de trabalhar em grupo, às vezes é remar contra a corrente, mas
Eu entendo as simulações que não podem ser, e aqui já foi reforçado isso várias vezes, uma substituição pela experiência, mas podem ser uma grande ajuda no entendimento da parte experimental. Porque é importante que o aluno saiba o que vai fazer na parte experimental, mas qualquer simulação é importante que o professor saiba explorá-la bem. E isso requer muito tempo. E cá estamos quase como o coelho da Alice. É falta de tempo, falta de tempo. Precisávamos de mais tempo, se calhar, mais formação específica para explorar as experiências. Nós sabemos que elas existem, mas às vezes vemos e não as sabemos explorar bem. E isso era importante. E acho que continuaríamos aqui a falar muito mais tempo, mas vamos ter que encerrar os trabalhos. Obrigada a todos.